Nome fortíssimo, por sinal, né? Fortíssimo, um né? Incrível, realmente. E olha aí a arte. Olha que beleza. Então já temos Team Liquid, INTZ, PRG, meu Deus, Vivo Bru, Gate. Já o Folha continua, abriu a loca por ali. Vem tentando, Bru, levou a pior. Morato muito machucado, Fixa também vai correndo como se não houvesse amanhã. Tá tomando dano demais. Fixa vai tentar rodar o kit. Será que dá tempo pro General Fixa? Parece que não, hein? Acho que o Corinthians não deu bom. Nemo trabalhando, lança muito bem. SKS capitaliza duas eliminações nesse momento. E parece que o Corinthians caiu sim. Dessa range da Red Kennedy, perdão. Fez a troca ali, tomou o trade, ficou difícil pra ele. Não colocou gelo, nem necessitou na realidade. Atualizado agora. Temos Loud viva, bem viva, Red Kennedys e SKS nessa primeira queda. Que bermuda essa arena, Folha. Bermuda é arena, e pessoal que tá em casa agora já viu essa arte, já consegue também entender que o número que aparece ali em cima também é o número da equipe. Exato. E as equipes que são cortadas já foram eliminadas da atual queda. Oi! 605 no capa! Que tá fazendo o alemão de AWM? Meu Deus do céu, como minha avó dizia, doeu passarnica! Complicou ali, alemão tá só capitalizando dano. 5 eliminações na conta dele. 8 eliminações da Red Kennedys. Jogando demais. Vocês acompanham a venda na câmera de baixo e na direita a câmera aérea pra vocês. Isso ali é a situação também da Red Kennedys agora que Morato foi derrubado. E a SKS também trocando tiro pra lá do outro lado da safe. Bem complicado, agora é aquela hora do salseiro. Todo mundo trocando contra todo mundo. Charen muito machucado. A equipe da Pen sofrendo. E a Titan tá segurado do jeito que dá. Tadmila, Madanza também caiu. Não vai conseguir voltar. Sempre vai fechando. Mais um capa na malvada em cima da Loud. O Will parece que foi derrubado nesse momento. Vamos acompanhando o Black. Meado de vida. Tá de grossa na mão. Loud eliminada. Loud caiu. Pistola de tratamento sendo cantada por parte da SKS. Nos aproximando dos momentos finais. Olha o papai! O papai não chegou não! O papai caiu! O Dexter também no meio da rua! Não teve muito que ele possa fazer! Meu Deus do céu! Black tomou um capardido! E olha o que o alemão tá fazendo! Deitado no meio da rua, Folha! Fazendo bem... cosplay de grama nesse momento! Bem, faz um split excepcional! Trabalha 2-2! Conseguiu machucar! Bem, vem muito forte! 3 equipes vivas! Olha como vai! Pra começar bem, Pen! Buia! Na brincadeira também, virou loucura nesse momento. E a safe fechou bem demais pro Corinthians, bem posicionado, com os 4 jogadores vivos, vamos ver a trocação. E olha a Loud no meio da safe, Hades. Olha os gráficos, bem PRG, Red Kennedys, SKS, Pura já se foram. Nobru, o melhor do mundo. Japa foi derrubado nesse momento com o General Fixa da WN cantando na confusão. Câmera tripla na tela pra vocês, level up e faz um avanço. Já um pouco mais embaixo, pega esse cover lá da cerca. Dentro da casa temos Loud e INTZ ali tentando respirar com o auxílio de aparelhos. Aí o lança, moço. Nobru dentro do gás, colocou ali o porteirão. Vem o segundo pra conseguir mandar o jogo tranquilo. Pra box, dentro da casa aí no primeiro, da galera entrou de mulão ruxando. Vivo Kate já tem 3-4 eliminações na conta, somando 8 pontinhos. Tiagão, lá vai ele. 158 na mão, puxou a SKS Martins. Linhado aí. Olha o capa que o Dead God tomou. Definitivamente é um Dead God. Mais um! Quando bate 1.100 no Kengo, é pra dar tchau! D3 acabou caindo. Cronos lá do outro lado, poderosíssimo Deus do Tempo. FLQP por cima. Racha o gelo desesperadamente. Olha o D3 também. Colocou mais um pra garantir esse avanço. É uma safe muito pequena pra muita gente. Eliminado Team Liquid, eliminado em NTZ, Hades. Complicado demais agora. Will acaba caindo também. Cronos foi machucado, ficou no gás. Vai, não tem o que fazer na realidade. Toda a Vivo Kit tá sofrendo. Se foi ali, amigo. Olha eles! Loud! Buia! Tentou subir o capo Madanza, acabou não encontrando a fera adversária. Leals, é a equipe da BD Los Grandes no duelo contra a Red Kennedys. Vamos ver quem leva melhor. A pistola de tratamento tá cantando lá atrás, Folha. É, tem que tentar rilar. A BD Los Grandes tá presa ali entre a Pen e a Red Kennedys Kalunga. É tipo ficar preso entre uma pedra e outra pedra. É.
Tipo, não são pedras, né? São aerolitos. Exato. Realmente muito bem feito. Câmera tripla na aérea. O Bi tá no gás. Foi deixado pra trás, Gert. Trabalhando, o VG também tá por ali. Maxwell, junto de alguém que eu não consigo ver o nome. Tá todo mundo da BD Los Grandes ali. A Red, um pouco mais atrás, começa. Alemão tá tomando dano no gás. Vamos ver na câmera, Dexter. Olha o Corinthians chegando. Corinthians chegando a milhão agora. O trem bala da insanidade sendo liderado pelo capitão Fixa. Gert tomou muito dano. Leal também acabou caindo. Como vem Red Candice completamente sufocada. A pressão do Corinthians foi insana. Mas a Red ainda tá bem na realidade. A Red se posiciona bem. É eliminado o último jogador da PEN, que era o Gert. Completamente cego. Uma bang que vai cegar ele até a próxima queda. É a Neide, né? É, meu amigo. E agora temos aí Corinthians de um lado, Red Canids do outro. Muita troca, mas olha só quem tá lá longe. Você viu ali na câmera de cima. Pessoal da INTZ que é tinha Sérgio. Olha, Vivo Kate. Agora mais um capa. Vivo Kate chegou na brincadeira. Pra B4 ali, hein, Rádio? Grande Rod, complicou B4 também. Pra morte, dando muito dano. Thiago machucado. Ai, INTZ, eu vi um capa de 87 aqui que ardeu em mim. Várias equipes sendo eliminadas nesse momento. L7 tenta o dano. Roda o kit porque ele tá no gás. Não é legal tomar muito dano nessa última safe. Corinthians muito bem posicionada. Red também. L7 acho que não chega. Não! Corinthians conseguiu pegar kill. Vamos vendo. As duas últimas equipes. Agora a B4 tá viva. B4 também se encontra viva nesse momento. Pelo menos estava ali em cima. Não, só duas equipes vivas. Rapaz. Duas equipes, foi só arte. Tudo certo, o alemão acabou caindo nesse momento. Olha o level, mandando bala lá pelo outro lado. Japa trabalha o flanco. Bem avançado também o Japa. Vai ter que trabalhar o gelo muito rápido caso Dexter, Morato e alemão decidam fazer o dano. Capitão Fixo, o general, foi abatido lá do outro lado. Madanza, no Bruta, olha o posicionamento do Corinthians. Precisa de um gelo para levantar o Fixa. São 4 contra 3. Pode ser que comece o ruxadão. Nobru decidiu voltar pra levantar. Muito dano aplicado pra cima dele. Corinthians vai levar a melhor. Subiu um capa no alemão. Muito machucado ainda, Japa. Não conseguiu fazer a leitura. Alemão tá no cover. Vai avançando. Red! Buia! Que estão vivas aí nessa queda. Japa com a malvada, com a WM, saiu do posicionamento, tentou o segundo tiro, não conectou, não imprimiu a sua pressão. A equipe da Liquid tá tranquila na realidade, tem granada pra trabalhar, os equipamentos defensivos são todos full, tá tudo carregado, num nível bom, muito kit médico, então se tem muito band-aid, dá pra trocar. Dá pra trocar, o perigo é a posição do Corinthians, que eu agora tenho dúvida se a Liquid tem informação. Bom, o Lucas Kahn da NTZ já foi derrubado, tá dropado lá o boneco um pouco mais atrás, A1 e Soares posicionados dentro da mesma árvore, sim. O que, nessa posição da NTZ, uma granada resolve. Eles são obrigados a cair ou derrubam gel pra proteger, pra fazer o porteiraço. Mas dificílima a situação deles. Vou puxar ali. Já colocou o gelo pra fazer o avanço, vem o segundo, o gás tá batendo, vem de MP40 Soares, começa a tomar dano do gás, trabalhou a mina, não foi só pra virar. Dois capas conectados! Soares caiu, 1-1 vai tentar, não. Não tenho o que fazer, os intrépidos foram parados pela PRG. PRG muito bem, consegue. Olha a Liquid agora. Chegou Liquid, que é o top eliminação. Agora é a BD. Agora é a BD. Los Grandes mantiveram a posição, não se afastaram, não se preocuparam, conseguiram as eliminações. E agora, Hades, apenas 4 equipes vivas, a gente tá na cola. Da número 8, que é a Vivo Cade. Temos a equipe de número 12, que é a BD Los Grandes. Número 10 pra B4, que foi agora eliminada, prontamente eliminada. E número 6, PRG. PRG que ocupa aí o lado esquerdo do seu minimapa. A equipe de número 12 ali em cima é a BD Los Grandes. Tá bem próximo a safe, assim como a equipe da Vivo Cade. BD Los Grandes que faz uma queda muito boa. E temos ali então SKS, PRG também. PRG, peço perdão. PRG também faz uma queda com 6 eliminações, assim como a BD Los Grandes. Maxwell acabou caindo, muito dano sendo aplicado. Vai indo de bolão estilo Hooligans na equipe da PRG. Pelo outro lado, o Vivo Kate também tá correndo. Que é só pegar a chip e capitalizar eliminações. Rick é o último vivo da BD Los Grandes. Vivo Kate contra a equipe da PRG. Definitivamente eu acho que vai ser. A Brabox caiu.
Brabox Rick no gás, caiu. Vai ser eliminado, também não faz muita coisa. Vivo Cage com reais oportunidades de conquistar o Buia. Vamos ver o Thiago, mandando bala lá, safe demais. Só dois jogadores da PRG estão vivos nesse momento pro Ruxadão. Colocou o gelo avançado. Vivo Cage pra garantir o seu primeiro buia. O capa já subiu. Apenas o Roros. Eliminado! Buia! Assim que eu vi melhor. Muito cego ali o alemão. Tirando a Fúria lá do outro lado, não tá fazendo nada. E um possível duelo, confronto da PEN contra a Loud. A pistola de tratamento sendo utilizada. Começou a rodar os kitmetros. Esse gás já tá batendo. A safe tá bem pequena. Vivo Cage continua a sua rotação. Olha o Raposo no limite ali do gás. Thiago da Cage ainda. Dando aquela rodada. Vai todo mundo correr do jeito que dá. Agora a troca começou. A Loud lá do outro lado, aplicando pra cima da Red Solotov. A M-Joe caíram. E a Vivo consegue também duas eliminações. Dois jogadores no chão muito rapidamente. O B tá bem. Só o Raposo agora vive nesse duelo. Olha o Black, já caiu também. A PEN se foi. Vivo Cage contra a Loud. São três da Loud. Quatro da Vivo Cage. Não, tem dois, nossa, da Liquid ainda, o rapaz, o Raposo tá escondidinho. 59 no capa. Já caiu o primeiro, o segundo vai tentar levantar o coleguinha, vamos ver como é que vai ser. Marquinhos tá muito machucado, nossa. 203 no capa. A Loud entendeu aonde tava a Liquid, quer capitalizar. Loud, sua ladrazinha, pegando ali as eliminações. Olha o Martins muito fora. Pra box também. É a Loud pra conseguir o seu segundo. Tá lá, Folha! Buia! Excepcional. A primeira equipe a ficar ali praticamente sozinha. O A1 ficou sozinho muito cedo. E aí consegue já estar entre as... Que? Um, dois, três, quatro melhores equipes da queda. Beleza. E muito dano sendo aplicado pra cima da PRG pela equipe da Liquid Hades. E a gente vê ali agora sim a pistola de cura na equipe da Loud. Eles vão diminuindo um pouco. Nossa, subiu um capa incrível. Vamos ver. Will posicionado. Loud também, né? Temos nessa safe quatro equipes. Temos ali Liquid. Temos o A1, o último dos moicanos. PRG, muito... A PRG... Né? Sempre pontuando bem. Pontuando sim. Sempre muito bem. Muito bem jogado. Mas olha a Loud. Pela PRG. Olha a Loud, sem pressa. Deixa a PRG e a Liquid se acabou enfrentarem. O Peu que papou a 1, foi bem o Peu, conseguiu a eliminação. Agora, a Liquid vai eliminar de vez a equipe da PRG. O Charin ainda conseguiu roubar uma eliminação. 4 contra 4. Nossa, olha como vem a Loud, avançando o Timulão agora, 9 kills na mão da Loud, vamos vendo, 4 contra 4, fez o formato 2-2, Vini Charin de um lado, Braddock e Will, já caíram 2, Liquid não tá conseguindo segurar a pressão, no ruxadão vai a Loud, o avanço Vini caiu, Charin muito machucado. MP40, Peu, tomou dano demais, Raposo também caiu, Charin foi eliminado, será que a Loud vai emplacar mais essa queda? Não! Foi ruxando um por um. Um contra um, Radão. Vamos vendo. Não, agora levantou. Tem dois. Levantou ainda o coleguinha. Vamos ver no Braddock. 39 no capa. O Peu já caiu ainda. Não muito machucado o Braddock. O Peu tá muito machucado. Vamos ver quem leva melhor. Braddock! Buia!